aqui na arte que eu fiz em cima da mesa eu fiz aqui um estacionamento usei fita crepe mesmo e hoje galera a gente vai ter aqui o nosso primeiro encontro de carros japonês como vocês podem ver choveu por aqui né mas a chuva já deu aquela acalmada né então não vai atrapalhar o nosso encontro na verdade, galera, eu molhei aqui, porque a mesa é uma espécie de um couro. E a gente molhando dá um, um efeito melhor aqui de realidade para os carros. Já tem alguns carros aqui estacionados. E para a gente fazer aí o nosso primeiro encontro de carros japonês, a gente teve que viajar para o Japão, né? Se liga aqui nos carros de polícia que já compareceu no evento para poder organizar o evento, né? Não deixar a galera... Fazer nenhuma bagunça aqui, tá bom, galera? Galera, o evento vai esquentar hoje. Porque olha a quantidade de carros que querem entrar aqui já para o evento. Tá vendo? Ó? Tem muitos carros chegando aqui para o evento. A polícia tá aqui para poder organizar, né? Deixar tudo certinho no nosso evento. Já tem alguns carros estacionados. Ali do lado de cá também. Na outra entrada. Tem bastante carro chegando aí para o nosso evento. Então... Vem com a gente, galera. Vamos estacionar aqui todas essas máquinas e fazer aquele vídeo top. Beleza, galera? Então vamos lá. Bom, já tá chegando aqui um carro preto. Eu acho que é uma cura, se não me falha a memória. Ele lembra muito aquele carro que a Mia usou no Velozes e Furiosos, onde ela resgata ali o Dominique Toreto, mas o Brian, né? Capotando aquele ônibus de polícia. Vamos estacionar ele aqui, ó. Aí, tá estacionada aí a máquina. E vamos aqui para mais um carro chegando no evento. Agora nós temos aqui um Nissan 350Z já chegou chegando aqui, ó. E ele vai estacionar aqui. Tá na hora da gente achar um lugar aqui pro Subaru. Ó, vamos estacionar o Subaru. Nossa, muito chique, cara. Olha esse aqui. Hein? Eu tenho que ficar de olho aqui, porque se olhar na câmera, a gente acaba é, perdendo um pouco da noção aqui do caminho, né? Então vamos lá. Olha aqui, acabou de chegar aqui um Mazda, bem legal. E vamos estacionar ele aqui. A gente tem que deixar aqui reservado o lugar para mais outros Mazda, que vai estacionar do lado, né? Tem aqui, ó, oh, tá entrando aqui no evento agora, um Skyline. Top, bem legal. Aqui já tem alguns Skyline aqui, antigo, estacionado aqui, né? Então a gente vai ter que achar aqui um lugar. Pode estacionar ele aqui, ó. Vai ser bem legal se a gente estacionar aqui todos os Skyline, né? Ó, tá chegando mais um ali, ó. Esse aqui é o do Brian. Tá entrando na contramão mesmo, mas hoje vale, porque o evento, né? Encontra aí de carros. E ó, estacionou ele aqui, hein? Show, hein? Duas máquinas top, hein? Ó, tá entrando aqui no evento agora um 370Z. Ó, passou direto, foi pra outra parte ali, né? Ó, aproveitando o chão molhado aqui, ó. Nossa senhora, hein? Já vai estacionar aqui, ó. Estacionou aqui, ó. Ih, rapaz, deu ruim, hein? Deu ruim. Calma aí. Pera aí, calma. Polícia não quer que faz bagunça, hein? Não quer, hein? Ixi, rapaz, o carro de polícia já parou aqui para ficar de olho. Ó, chegou outro carro de polícia. Ixi, agora não dá para fazer bagunça aí não, hein? Melhor todo mundo ficar tranquilo para entrar aqui no evento, beleza? Ó, tá chegando aqui um Nissan. Ó, que Nissan top, hein? E ele já foi logo estacionando aqui, hein? bacana ó chegou aqui mais um eu acho que é uma cura galera a gente vai dar uma conferida aqui ó vamos ver qual carro que é esse ó para ver a gente tem que virar de cabeça para baixo aqui para a gente ver que carro que é cadê o nome ó é uma cura mesmo ó NSX galera então tá aqui ó vamos é, estacionar esse a cura lá do outro lado porque tem outros Acura aqui, cara. A gente pode estacionar ele junto aqui, ó. Os outros, hein? E olha aqui, galera. Como que o evento tá lotado. Ó, tem mais um Acura aqui, tá vendo? Tá chegando muito carro, ó. Bastante. E olha esses dois aqui esportivos, hein? Show, ó. Chegou aqui um Honda. Já estaciona ele aqui. E olha, se liga nessas duas máquinas aqui, hein? E esses aqui é de corrida, hein? Ó. Ó, vai dar uma acelerada, hein? Nossa senhora, olha, se liga nessas duas máquinas. Deu uma acelerada e deu de cara com o carro da polícia, hein? Eu tô falando. Isso vai dar ruim fazer graça aqui no evento, hein? Ó, vai parar esses dois a cura. Onde, hein? Tem estacionamento do lado de cá, mas a polícia cercou aqui, né? Vamos parar esses dois a cura. Aqui, ó. Aí, galera. Eu acho que é uma cura, hein? A gente vai dar uma conferida aqui agora. Vamos dar uma conferida aqui. Ó, galera, esses dois carros de corrida. Vamos ver aqui. Cadê o nome? Tá de cabeça para baixo. Aí, ó, galera. É a cura também, ó. NSX, galera. Ó. Opa, vamos voltar daqui, né? Aí, ó. Vamos lá. Nossa, já passou direto. Epa, já diminuiu a velocidade aqui, porque tem dois carros de polícia, né? Mas hoje tá tranquilo. Os policiais tá tranquilo porque o evento aqui hoje vai esquentar. né? Então os policiais estão tá tranquilo porque sabe que vai ter o um evento aqui no estacionamento. Ó, tá chegando aqui mais um Nissan. Muito top. Esse aqui é um Skyline também. Vamos estacionar aqui o Skyline aqui, ó. Aí. Ó, esses dois aqui também podiam sair daqui e já estacionar lá, né, ó. Ó. Nossa, quase que ele bate aqui, cara. Quase que ele bate aqui. Ixi, rapaz. Será que vai dar problema, hein? Parou aí, trocou uma ideia com os policial. Os policial falou que é para tomar cuidado aqui, né, para ficar tranquilo. Porque esses eventos assim tem muita criança, tem muita gente, né? Então tem bastante pessoas, então tem que tomar cuidado. Aí, ó. Ó, oh, show de bola, hein? Tem que tomar cuidado com as pessoas. Não acelerar muito os carros, não. Ó, oh, como que tá chegando o carro aqui, galera. Olha. Olha, vamos juntar aqui os carros. Tudo aqui tá chegando bastante carro. Muito carro mesmo. Acaba de chegar aqui um Skyline. Na verdade, esse aqui é o GTR, né? O R. É o R35. É isso mesmo, né? Ó, oh, chegou um GTR aqui. E já encheu ali, né? Ali tem torta só tem Skyline ali, hein, cara. Vamos colocar aqui o, aí, ó, vamos parar ele aqui, ó. Aí. Então, galera, agora a gente vai levar aqui o, o 350Z pro lado de lá, ó. Já estaciona aqui, ó, do lado do 370Z ali. Vai ficar legal se a gente colocar todos os os Nissan 350Z, 370Z, ó. Tem mais dois chegando aqui, ó. Já estão batendo racha já na chegada aqui, ó. Olha aí galera, chegou um Skyline aqui muito top Esse aqui é antigão, ó Nossa, esse aqui é bonito, hein? Esse aqui é antigão, ó. Tá tentando achar aqui uma vaga para ele Já achou aqui uma vaga, ó A gente vai ter que levar esse carro aqui para outro lugar Beleza Olha como que já tá ficando aqui, galera O estacionamento, ó Já tá lotando Galera, de volta aqui Eu acho que o nosso estacionamento tá ficando pequeno Tem bastante carro chegando do lado de cá e ainda tá Tá liberando o portão aqui, né? para entrar os que estão do lado de cá, né? Olha a quantidade de carro. Então vamos dar continuidade aqui, ó. Tá chegando aqui mais um Honda. Ó. Bonito demais. Já vai estacionar aqui junto com os outros, ó. Ó. Ficou aqui no meio dos dois branquinhos. Ficou bem legal, né? E agora tá chegando aqui o carro do Ram. Nossa Senhora, hein? O carro do Ram aqui tá bonito, galera. Olha. Zzz. Tá bonito demais, em Estaciona ele aqui, ó. Vai lá, coloca ele aqui, ó. Isso, garoto. Já tá estacionado. Olha a quantidade de carro que tá chegando no evento aqui, galera. Ó, tá chegando bastante carro. Chegou aqui mais um. Uma cura, ó. E ele já vai parar ali junto com os outros, ó. Olha que bacana, hein? A gente pode pegar aquele outro cura aqui também, ó. Vamos pegar ele e vamos colocar lá, ó. Já estaciona aqui, ó. Toma cuidado aí com os policiais. Já para aqui, ó. Olha aí, olha aí, galera, ó. Todos eles juntos. Olha que bacana que ficou, hein? Ficou show de bola, galera. Galera, esqueci, ó. Já deixa aquele like. Que o like ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais. E esse vídeo aqui vai ficar legal, hein? Ó, quem tá chegando aqui, galera, ó. Ó, oh, rapaz. Acabou de chegar aqui uma Mitsubishi Evo. Nossa, tá procurando um lugar pra estacionar. Já estaciona aqui porque eu sei que tem uma outra Evo aí na Collection. Então ela vai estacionar aqui, ó. ela aí, ó. Pode já buscar ela aqui, ó. Zzz, ó. ó, dá uma acelerada, dá uma acelerada. Zzz, cuidado com o carro de polícia aí, rapaz. Ih, rapaz. Ó, já vai aqui, ó. Já vai dando aqui uma estacionada aqui, ó. Ó. Nossa senhora, olha que bonito, cara Olha que bonito que tá ficando aqui O encontro de carros japoneses, hein, galera Ó, ó a polícia tá liberando aqui agora a polícia acabou de estacionar ali, ó Ó, vai liberar o portão aqui Já tá chegando aqui agora um Z Olha aí, cara Ó, ele vai dar uma ré ali Vai bater um papo com o policial Ah lá, bateu um papo com o policial O policial liberou não tem pessoas correndo aqui, não tem nada. Então lá vai, ó. Se liga, galera. <laughs> Nossa Senhora, já estacionou ali o 370Z, galera. Na verdade, hein? Top demais. Tá liberando aqui o portão. Ó, tá chegando aqui mais um. Ó, passou ali, já foi chegando. E olha aqui, hein? Bom galera, já tá ficando sem espaço aqui. Vamos. Vamos é, pedir esse cara para sair aqui, ó. E vamos estacionar esse aqui, ó. Pera aí. Reda esse aqui para cá. Nossa senhora, olha a máquina que acabou de chegar aqui, hein? Se liga nisso, hein. Só carro top, galera. Bom, vamos estacionar esse. É. Em outro lugar. Eu acho que já acabou aqui os os Acura, vamos colocar ele aqui, ó. Porque tem um outro para chegar aqui, ó. Aí, ó. Tem um outro para chegar aqui, ó. Ó, chegando mais um Nissan Skyline. Já para aqui, né? E vamos estacionar aqui também. Aqui já é o final do estacionamento, mas tem esse pátio aqui, a gente pode parar aqui bastante Nissan Skyline, ó. Já chegou mais um. Chegou chegando. Ó, vamos aproveitar aqui e dar uma ajeitada aqui no carro da polícia. E o policial arredou aqui. Ó. Chegou mais um aqui, galera. Nossa, olha como que tá lotado. Tá ficando bonito isso aqui, hein? Tá ficando bonito isso aqui, hein? Ó. Show de bola. Tá chegando mais um Skyline, ó. Na verdade, esse aqui é o, o GTR, né? <laughs> Nossa senhora, hein Já parou aqui E tem mais um antigão aqui Já vamos trazer ele, ó Esse antigão é bonito, hein, galera Olha, Se liga nessa máquina, olha Olha isso, cara Que carro lindo Esse antigão Esse aqui é igual os carros de polícia, aí, ó Olha que você vê É o Nissan Skyline, Muito top, olha Ó Que máquina, hein já vamos parar ele aqui, ó. Deixa ele parado aqui, galera, ó. Olha que show, hein. Olha como que tá ficando, hein, galera. Ó. Galera, dando continuidade. Olha o que acabou de chegar por aqui no nosso encontro, hein. Acabou de chegar aqui o Brian. Ó. Nossa senhora, se liga nessa máquina, hein. Top demais! Ixi, rapaz! Aqui tá lotado de Nissan Skyline. E a gente vai colocar aqui o carro do Brian. Bem aqui, ó. Aí, ó. estacionei ele aqui, ó. Isso. Ó. Que máquina, hein, galera? Se liga na máquina. Olha como que o nosso estacionamento tá ficando show, hein? Já que chegou aqui um Velozes e Furiosos, galera. Olha que acaba de chegar aqui em cima do caminhão. Dois carros acabou de chegar aqui em cima do Velozes e Furiosos, hein? Aí eu abro caminho aí para eles passarem. Ah!